Como vai igreja? Estava com saudades. Como vocês estão? Glória a Deus. Está tudo bem? Glória a Deus. Se não estiver, vai ficar melhor. Amém? Olhe para alguém e sorria dizendo alguma coisa boa. Mesmo pela fé. Algo como: Ei, você está bonito hoje, ou então eu não sei o que está acontecendo, mas você tem alguma coisa que é diferente. Ok? Mas tem várias razões porque a pessoa é diferente. Mas tudo pela fé. Amém? Obrigado, Senhor Jesus. Sabe quando entramos na casa de Deus, nós sempre nos lembramos que aqui é a casa de Deus. Não é o prédio, não é o concreto, não é também as cadeiras e o teto e tudo mais, mas é o povo de Deus, quando se reúne, que a torna a casa de Deus. A Bíblia tem diferentes expressões, como pedras vivas. Somos pedras vivas, não pedras mortas. Pedras vivas. Sabe, uma pedra, uma rocha? Lá fora no mato, é somente uma rocha. Mas no momento que elas se unem e elas constroem uma casa, uma sobre a outra, se tornam pedras vivas. Amém? Água parada é somente água em Israel. Ela só se torna água viva quando ela começa a fluir e se chama água viva. Amém, tem um propósito para a sua vida, um plano você não nasceu por acidente como como é que você foi formado? Talvez foi um acidente, talvez você não foi planejado, mas no momento em que foi concebido, a vida começou e Deus te deu uma missão. Você tem um destino amém. Tem muitos homens de Deus que eu conheço que nasceram sem planejamento. Mesmo assim, eles cumpriram as suas missões. Amém? E você foi chamado para uma missão, cada um de nós somos especiais? Com dons, habilidades e talentos que só você tem. Olha, muitos dons são iguais, como o dom da fé, o dom de cura e tudo mais, mas da forma que ele flui de você é única. Por isso, as suas digitais são diferentes. Não existe outra pessoa com as suas digitais. Por isso quando vamos ao aeroporto, usam as suas impressões digitais, certo? Porque esta é a maneira correta de saber que só existe um de você. Quando for ao aeroporto, não reclame, sorria. Lembre-se que só há um de você no mundo. Amém, só há um de você. Até irmãos gêmeos, as impressões são diferentes. Você tem uma missão Oro para que hoje, enquanto prego a palavra, e eu quero que você saiba que quando você vem à casa de Deus, esta missão se torna cada vez mais clara. Você acha que talvez Deus quer que você seja um empresário, um professor ou um vendedor ou alguém com uma profissão em vendas ou até dona de casa, que são grandes missões, mas tem uma missão de Deus dentro dessa missão. Amém? E eu oro em nome de Jesus que você descubra não viva a sua vida até os 50, 60, 70, 80 anos e depois descobrir que você subiu a escada do sucesso, mas o sucesso, na verdade, estava em outro prédio. Está no prédio errado, amém? Cumpra a sua missão, descubra o que Deus tem para você. E a melhor forma de fazer isso é sempre estar aqui na casa de Deus. Anote muito, amém? Escreva bastante. Tem um lugar especial no céu para as pessoas que anotam tudo, amém? Por isso. Escreva tudo, escute bem, e no meio das palavras que você ouve, quando um pastor ou um pregador está pregando, vai ter uma palavra para você. Amém. Salmos 36: Davi disse pelo Espírito: Quão preciosa é, ó Deus, a tua benignidade, pelo que os filhos dos homens se abrigam à sombra das tuas asas. Essa palavra benignidade, quão preciosa é a tua benignidade, é a palavra Hassed. Quão preciosa é a tua graça. Hassed em hebraico, quão excelente, quão preciosa no hebraico, quão preciosa e valorosa é a sua Hassed. Ó oh Deus, pelo que os filhos dos homens se abrigam à sombra das tuas asas, perceba que por as pessoas confiam em Deus? porque colocam a sua confiança à sombra das suas asas? Um tipo de proteção. Porque a graça foi revelada. Quando a graça é pregada, começamos a valorizar a graça e confiar será uma resposta natural. Amém, deveria dizer, é sobrenatural, é natural e sobrenatural. Eles se fartarão da gordura da tua casa e os fará beber das correntes das tuas delícias. Lindo, maravilhoso. Isso é na casa de Deus, você percebeu isso? Na casa de Deus. A casa de Deus não é uma casa pobre, mas é uma casa que tem fartura, abundância, plenitude. Você sabia que uma das razões que o filho pródigo se levantou e disse, porque eu estou aqui nesse chiqueiro, levantar-me-ei e irei ter com meu pai, porque na casa do meu pai, eu sei, tem abundância de pão. O pão também é uma figura de cura, a Bíblia nos mostra. O pão dos filhos tem cura em abundância e sobrando na casa de Deus. Quando você vem à casa de Deus, tem cura em abundância, em fartura. Cura em abundância, sobrando. Cura em abundância e sobrando, não só o bastante, não somente, sabe, só para uma situação, não, cura, saúde, bastante, vida, bastante, e sobrando, alguém está sendo curado de um problema no coração, meu beijo, o sangue fluir onde não estava fluindo antes, eu posso ver como se fosse um raio-x. E olha, não é um raio-x preto e branco, mas um raio-x colorido. O Espírito Santo me mostrou. Se você tem um problema no coração, fique em pé em nome de Jesus. E sinta agora a vida fluindo em você. Faça isso agora mesmo. Fique em pé em nome de Jesus. Amém. Pressão alta. Se você sofre disso, fique em pé agora em nome de Jesus. Muitos estão sentindo agora mesmo. Você está sentindo a vida fluir e uma energia correndo nas suas veias. Amém. Nas artérias. Glória a Deus. Obrigado, Senhor Jesus, por fazer este milagre agora. Em nome de Jesus. E alguém aqui recebeu. Um diagnóstico de que você tem três, três artérias bloqueadas. E se este é você e você não ficou em pé, fica agora. Você pode acenar se está passando por isso? O Senhor quer liberar a cura a você e remover esse bloqueio. Em nome de Jesus. Se você está aqui, acene a sua mão agora mesmo. E se tem algum líder por perto, me ajude a ver por causa das luzes, certo? Se você está aqui, e foi diagnosticado com Três veias que estão bloqueadas. Se você está aqui, fique em pé. E acene. Ok, onde você está? Você está aqui. O Senhor quer te curar. Lá atrás? É este irmão? Ok. Ok? Você foi diagnosticado assim? Eu vou orar por você agora, em nome de Jesus. Pai, eu te agradeço. Fique em pé, por favor. Isso. Em nome de Jesus, Pai Celestial, eu te agradeço. Agora mesmo, por esse irmão. É um irmão? Pai, em nome de Jesus, agora mesmo, eu declaro que essas artérias bloqueadas, em nome de Jesus, sejam desbloqueadas. Todo bloqueio saia. Em nome de Jesus, conceda artérias firmes, saudáveis para este irmão agora. Em nome de Jesus, restaure seu coração, sua saúde, suas forças. Que a cura agora flua no seu coração para todas as suas veias. Em nome de Jesus Cristo e toda a Igreja diga. Irmão, você está sentindo o poder de Deus sobre você agora? Joe toca na área do seu coração. Está sentindo o calor e o poder de Deus te tocar? O poder de Deus está sobre você. E eu não creio que a partir de hoje você vai ser o mesmo. Não só isso, mas Deus está restaurando suas forças. Você se sente forte agora? Você sente energia e força? Deus renova a sua mocidade. Qual a sua idade? Quantos anos? I'm Como? My age. Isso, sua idade. 70. Deus renova a sua mocidade. Em nome de Jesus. Forte de novo, jovem de novo, em nome de Jesus. Amém. Obrigado, Senhor Jesus. Aleluia. Pai, eu oro por todos que estão em pé, Senhor, que tem problema de pressão alta. Eu oro agora em nome de Jesus Cristo, Pai. Colesterol alto, fique em pé agora em nome de Jesus. Pai, eu oro em nome de Jesus. Agora mesmo. O hum, poder de Deus está sendo liberado. Glória a Deus. Obrigado, Senhor Jesus. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor Jesus. Seja qual for o problema, seja qual for a raiz deste problema de saúde, Pai, remova isso até a raiz em nome de Jesus. E que a saúde seja restaurada. Deixe agora a cura fluir nestes corpos. Em nome do Senhor Jesus. Se não tem um líder por perto, coloque a mão no coração. Diga: Senhor, eu te agradeço. Eu recebo a cura. E saúde agora mesmo. Em nome de Jesus. Ok? Agradeça a Deus. Agradeça a Deus. Comece a agradecer. Obrigado, Senhor Jesus. Amém. Obrigado, Senhor. Obrigado. Ok? Olha, alguém mais tem um problema? Escute, vou falar deste problema. Não é exatamente na parte de baixo da sua poupança, mas é mais ou menos. Onde o osso aqui se encontra com a junta. E quando você se move, você sente dor. Então, fique em pé, em nome de Jesus, agora. Fique em pé. Se você sofre disso, fique em pé. Lado direito é você, irmã. Ok? Não é exatamente na parte de trás, mas do lado direito. E quando você se move, sente a dor. Certo? Quero fazer essa oração. E Deus já está te tocando. Pai, eu te agradeço, em nome de Jesus. E depois da oração, comece a mover essa área. Em nome de Jesus. Obrigado, Pai, pela cura. Você foi curado em nome de Jesus. Agora mexa, mexa essa área. Mexa de uma forma que causava dor da última vez. Certo? Mexa em nome de Jesus. Como está, irmã? Está uh, ok. <laughs> a dor foi embora? Yes. <laughs> Glória a Deus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor. Obrigado. Certo, tem mais alguém? Tem uma pessoa em pé vestida de vermelho. O mesmo problema? I felt a yet, but I'm to wait. Qual é o seu problema? Eu estava orando por outra pessoa. Qual o seu problema? I have a pain the hips and the waist. Sim, esse não é o problema que eu falei. Mas vamos orar agora. Vamos orar por você. Ok, olha bem. Deus atingiu aquela irmã porque eu apontei para ela. Aquela irmã que está lá atrás, mas. Fique em pé, vou orar por você. Por favor, fique em pé. Essa irmã que quer esperar, fique em pé. Pode colocar as mãos sobre ela? Certo? Se puder, uma irmã pode chegar perto dela também. Uma líder perto dela. Coloque as mãos. Ela falou da sua cintura. Na sua cintura, do lado da cintura. Coloque as mãos ali, irmãs, e Lawrence, ore por ela. Pai, em nome de Jesus, toque nela agora. E faça. Libere a cura, Jesus, agora naquela área de dor. Em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Agora, irmã, mexa bem. Mexa bem a cintura. Isso, continue assim. Em nome de Jesus, continue se mexendo. Continue se mexendo. Glória a Deus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado. Como está? Obrigado, Jesus. Fala. Isso. Yeah. Espera um pouco. Como está? Tem alguma diferença? Uh, yes. Tem muita diferença? Não estava desse jeito antes? Isso. Se mexa. Continue se mexendo. a diferença. Você foi curado, irmã. E nesta noite eu creio que você vai procurar a dor e não vai encontrá-la mais. De fato, você tem problema para dormir? Eu te falo, você vai dormir bem pela primeira vez depois de muito tempo. Amém? Tem mais alguma coisa? Isso, sim. Fala, pastor. Glória a Deus. Foi Ele. Amém. Dê a glória a Ele. Aleluia. Obrigado, Senhor. Muito obrigado. Obrigado, Senhor Jesus. Amém. E para quem está em pé, Pai, em nome de Jesus, toque neles agora. Cure o Senhor. E seja qual for o problema que eles estão passando, cure-os agora, em nome de Jesus, Pai. Obrigado, Senhor. Tu és o Senhor que nos cura. E a verra fica. Em nome de Jesus. Aleluia, aleluia, glória a Deus. Obrigado, Senhor, por cada cura. Em nome de Jesus. Se eu não falei da sua cura. Sempre na casa do Pai tem glória. Existe graça em abundância e tem vida, vida zoe, a vida do próprio Deus. E essa vida está reajustando, restaurando, avivando, renovando, cura, sempre em nome de Jesus, consertando. Amém, em nome de Jesus. Tanta cura está acontecendo. De fato, o Espírito Santo diz que. Diga a eles que muitos voltarão, e vão ver que o problema não está mais sobre eles. Vão começar a fazer coisas que não faziam antes, e vão fazer facilmente. Alguns vão dormir, mas não agora. Vão dormir à noite, certo? E vão ver que o sono foi doce. Amém. Dê, Jesus, a glória, aleluia! Obrigado, Senhor! Glória ao nome de Jesus! Ok, glória a Deus! E ainda diz. E os farás beber da corrente das tuas delícias. Delícias ali é Éden, como no jardim do Éden. Vão beber das correntes das delícias. Está no plural. Éden é plural. Todas as delícias. Como Deus planejou no começo. Amém? Aleluia. Porque em ti está o manancial da vida. E na tua luz veremos a luz. Na tua luz veremos a luz. Na tua luz e na casa de Deus, quando a palavra é pregada, você começa a ver a sua missão e até as coisas cotidianas da vida. Você vai ver quantos já experimentaram isso quando está na casa de Deus. Quando você vem para a casa de Deus, porque aqui está falando da casa de Deus, você recebe a racé de Deus, você vê que cada vez mais a graça de Deus é preciosa e valorosa na sua vida. Amém? E você bebe então dos rios das suas delícias. Quando adora a Deus, você bebe dos rios do seu Éden. Amém? E não só isso. Seja qual for o seu problema, você está talvez buscando uma resposta. Amém? Uma solução. E muitas vezes adorando ao Senhor ou ouvindo a sua palavra na casa de Deus, na sua luz, você vê a luz para o seu problema. É na sua luz e muitas vezes a palavra é pregada. E eu posso estar falando sobre a segunda vinda de Cristo e alguns vêm para mim e dizem: quando você pregava, eu recebi esta palavra de Deus para minha vida. E não tem nada a ver com a segunda vinda de Cristo. Amém? Posso estar falando sobre o tabernáculo e alguém recebe uma revelação para a sua empresa? Porque na sua luz, vemos a luz. Amém? Então, escute bem: seja qual for o seu problema, não é necessário que o pregador pregue sobre aquilo. Seja um problema no casamento ou algum problema que você passa com seu filho ou filha, sabe? Deus flui com sabedoria enquanto a palavra está sendo pregada. A Bíblia diz que o revelar da sua palavra traz luz. Literalmente, a abertura da palavra, a entrada da palavra, como diz uma versão, a abertura da palavra traz luz. Na sua luz, vemos a luz. Sabe, se eu perder as chaves do carro ou algo assim. E eu entro numa sala escura e eu sei que as minhas chaves estão ali. A primeira coisa que eu vou fazer, certo? Eu não preciso de uma lanterna para ficar procurando as chaves do carro. Eu vou acender a luz daquela sala. Todas as luzes. Porque naquela luz, eu vejo a luz. Posso ouvir um amém? Então, o que fazer? Talvez seja um pequeno problema que você tem agora que está incomodando. E eu preciso de solução, não me preocupo e coloco de lado, mas passo tempo com a palavra. Amém. Eu vejo Jesus na palavra, e depois, na sua luz, eu vejo a luz. Sabe, eu tenho certeza que cada um de nós tem uma biblioteca, seja um cantinho do quarto em algum lugar, mas abro mão de todos os livros se eu estiver na experiência do caminho de Emaús, quando os dois eu creio que eram casal, no dia da ressurreição de Jesus, voltaram para a sua cidade. De Emaús deixaram Jerusalém, caminharam sete milhas para Emaús. Enquanto caminhavam, estavam tristes e o Senhor se aproximou. Lembra disso? E a Bíblia diz que Jesus perguntou: Por que vocês estão tristes? Responderam: Não ouviram falar do grande profeta? Olha, o chamaram de profeta. Ele mesmo disse: Mais tarde, o Cristo não deveria. Falando de si mesmo. Amém? A revelação deles estava, vamos dizer, com a luz apagando. Enquanto saíram de Jerusalém indo para casa, o Senhor perguntou: Mas por que vocês estão tão tristes, decepcionados? Por que estamos assim? E essa é uma pergunta para todos nós, quando deveríamos nos alegrar no dia da ressurreição. Amém? Às vezes ficamos tristes. Então eles falaram: Você não ouviu? Nós pensávamos que era ele que remiria a Israel, fazendo de Jesus um meio para os seus fins, não o centro das suas vidas. Israel era o centro, pensávamos que ele remiria Israel, e o Senhor começou a dizer isso: "Honestos e tardios de coração para crer". Toda vez que temos um problema na nossa vida, estamos tristes, decepcionados e frustrados. Amém, estamos cabisbaixos, olhando para baixo, deixando a casa de Deus, Jerusalém, e estamos voltando para a nossa casa de cabeça baixa, é porque perdemos de vista o homem no céu. Amém, aquele maravilhoso homem no céu, perdemos ele de vista. Sabe e temos outras prioridades no lugar dele. Sim, Jesus está lá, mas ele é um meio para atingir o fim. Eu quero a minha saúde. Eu quero usá-lo para que meu filho volte. Eu quero que Jesus me abençoe e me dá mais negócios. Eu quero que ele venha e faça como ele fez naquela pesca, fazendo os pescadores pegarem tantos peixes. Eu preciso dele. Não, amigo, ele tem que ser o centro. Você tem que pensar nele. A ponto de tudo isso que ele faz, que é maravilhoso, seja menos do que ele é, ele é maravilhoso. E a Bíblia diz que Jesus falou, nécios e tardios de coração para crer. Ou seja, ou eles não conheciam a palavra, ou se conheciam, demoraram para crer. E a solução foi Jesus falar. Começando por Moisés, a Bíblia diz que Jesus começou a falar as coisas concernentes a si mesmo. Começando com Moisés, os primeiros cinco livros da Bíblia, ele começou a falar de coisas concernentes a si mesmo. E olha isso, no final da caminhada, a Bíblia nos diz. Quando ele partiu o pão, seus olhos se abriram, então ele desapareceu. Certo? Ou melhor dizendo, ele deixou de ser visto por eles. Porque ele já estava na velocidade da luz, ele podia desaparecer e aparecer. E apareceu em Jerusalém. E a Bíblia diz que falaram um para o outro. Os nossos corações não queimaram quando ele falava as Escrituras para nós? A razão principal das Escrituras é nos mostrar a Jesus. É falar sobre ele. Posso ouvir um amém? Seja falar de casamento ou algo assim, como o marido amar as nossas mulheres, como Cristo amou a igreja. Tem que colocar Jesus no meio e, de repente, tudo, sabe, vai funcionar. Precisamos da palavra para encontrar Jesus. E assim chegaremos lá e cumpriremos nossa missão. Aleluia! Hoje eu quero falar algo que eu acho que nessa luz você vai ver luz. Vamos a Êxodo 25, verso 31. E me farão um santuário, Deus disse, e habitarei no meio deles, Macdash, no hebraico, conforme a tudo que eu te mostrar para modelo no tabernáculo, e para modelo todos os seus pertences, assim mesmo fareis. O tabernáculo, no hebraico, é Mishkan. Agora, olha, escute bem isso. A Bíblia diz que Deus mostrou o um modelo para Moisés quando ele subiu ao monte, ou seja, Deus revelou como que, abrindo as cortinas do céu, para que ele visse o modelo do céu. O tabernáculo na terra é só um modelo daquilo que existe no céu. É por isso que João, no livro do Apocalipse, ele foi levado até o céu, ele viu todos os móveis do tabernáculo. Não é? Os sete castiçais de ouro, lembra? Amém? Ele viu o propiciatório. Foi tudo de acordo com o modelo do tabernáculo. E quando. Olhamos as Escrituras, vemos que o Espírito Santo deu somente dois capítulos para a criação. E os homens estudam a criação e eles querem estudar a origem de tudo, a origem daquela espécie, gastam muito tempo com isso. Isso é bom que façam isso, mas a Bíblia só dedica dois capítulos para a criação. E numa versão, quando fala sobre as estrelas, tem só cinco palavras: ele também fez as estrelas. Só isso e tem trilhões e trilhões de estrelas e algumas ainda não foram nem descobertas. Ele também fez as estrelas, mas se preocupa com você. E não somente isso, mas o Espírito Santo dedicou 50 capítulos em Gênesis e Êxodo e Levítico e em Números sobre redenção, sobre o tabernáculo, fala sobre o sangue no propiciatório, o altar de bronze que também é o altar do sacrifício. Tudo fala de Jesus e sobre a redenção. E eu me alegro de poder estudar essas coisas. Como cientistas estudam a criação, nós estudamos a redenção. E eu acho que merece o nosso tempo. Mesmo sendo jovens, estamos no caminho certo, você não acha? Amém. Por isso estudamos isso e hoje vamos estudar um aspecto do tabernáculo que eu acho que ajuda a ver a luz. Sabe qual é? A menorá, o castiçal então vamos lá, Êxodo 25, 31. Também farás um candelabro de ouro puro, diga ouro puro. Era um ouro sem ligação, era um ouro sem mistura. Ouro puro, porque fala do Senhor Jesus Cristo, o castiçal fala do Senhor Jesus Cristo. Olha, em muitos ensinamentos sobre o tabernáculo, eles falam que isso representa Jesus como a luz do mundo. Eu não concordo, só porque se fosse assim, a menorá tinha que estar do lado de fora. Do tabernáculo, se fosse a luz do mundo, para todo mundo ver, não, mas é Jesus com a luz do santuário, porque estava lá dentro é luz para o seu povo. Está ouvindo, igreja? Isso testifica com você? Sabe, quando Jesus estava no mundo, ele disse: Eu sou a luz do mundo, enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. Mais tarde, ele disse: Vós sois a luz do mundo. Quando ele foi embora, sabe quem é a luz do mundo hoje na Ásia e na América? Na Europa, na China, você é o crente, você é a luz do mundo. Amém? Jesus disse: Você é a luz do mundo, a cidade sobre o monte não pode ser escondida. Amém? Então, aqui, Jesus é a luz do santuário. Vamos ver uma figura da menorá. Olha, não estamos dizendo que é exatamente assim, mas isso aqui foi desenhado por alguém da nossa equipe, um artista. Que tem uma imaginação muito grande, eu descrevi da melhor maneira, mas a Bíblia diz que a menorá tem seis hastes, três de cada lado, amém? Três hastes de um lado e três do outro. E ele foi feito de ouro puro, feito de ouro puro. Esse é o nosso Senhor Jesus Cristo, não tem mistura, também não tem nada absolutamente nele, que não é puro ou ou feio, ou imoral, ou sujo, tudo nele é puro, tudo é limpo, amável. Olha a beleza deste castiçal de ouro. Você viu que ele tem um equilíbrio perfeito. A beleza tem a ver com simetria quando olhamos para alguém, não é? Se o olho está caído para este lado e o outro está caído para o outro, pode ser bonito. Se está tudo simétrico, é bonito. Amém? Beleza tem a ver com simetria, não é? Se é gordo aqui, magro aqui, não é legal, certo? Mas se aqui é gordo e ele também é, também é bom. Faz a ser simétrico, amém? Equilíbrio. No Senhor Jesus Cristo tem tudo isto. Ele é maravilhoso, ele é lindo, mas também tem equilíbrio. Amém? É o ouro puro. Não é como se tivesse quatro hastes de um lado e duas do outro. Ou se tivesse uma haste deste lado e cinco do outro lado. Existe equilíbrio e tudo nele é equilíbrio. Quando ele ressuscitou a filha de Jairo dos mortos, os pais ficaram tão alegres. Só Jesus podia dizer: "Dá para ela algo de comer". Porque ele, que é o Senhor que enche os céus, e até naquele tempo, quando ele estava na casa de Jairo, a palavra falada por João foi que ele era o Filho do Homem que está no seio do Pai. Não que estava. Isso é verdade, mas quem está? Ele está sempre nos seios do Pai. Amém. Assim como nós precisamos estar no seio de Jesus hoje, conscientes do seu amor por nós, Amém? Posso ouvir um Amém? E também nós sabemos que isso foi feito de um talento de ouro. Um talento era uma medida de pesos na Bíblia. Fala de quatro ou cinco talentos, que é muito pesado. Quatro ou cinco, mas um talento também é pesado. Feito com martelo. Amém. Deixe-me explicar um pouco isso. Voltemos aos versos. Também farás um candelabro de ouro puro, de ouro batido. Agora vamos ver o versículo 39. Fala sobre o talento. De um talento de ouro puro os farás. Atenta, pois, que o faças conforme ao seu modelo que te foi mostrado no monte. Quer dizer que ele viu o céu. E Deus disse: Duplica isso na terra. Estou ouvindo, igreja? Então, porque o Espírito Santo acha o assunto do tabernáculo tão importante que ele dedicou 50 capítulos, então devemos estudar isso. É algo importante. Amém? Então, olha os versos anteriores. Perceba que diz que o candelabro era de ouro batido. E outra versão com martelo. Um talento de ouro, não é como a sua mesa, que é mais ou menos no formato de quadrado e você tem que colocar outro pedaço de madeira para as pernas. Certo, não foi assim. Isso foi batido de uma peça de ouro. Como a estátua de Davi que Michelangelo fez. Você já viu? Foi feita de um pedaço de mármore. Amém, ele esculpiu. Mas isso aqui foi ainda melhor. De um talento de ouro, Bezaliel, a quem Deus encheu com espírito de sabedoria, bateu para fazer de um talento aquele lindo castiçal de ouro. Ouro puro foi batido. Por que isso? Porque o Senhor quer que saibamos. O Espírito Santo quer que conhecemos esse Jesus. Para que a igreja nascesse. Amém. Ele foi batido. Amém. Foi necessário para ele ser batido. Sabe como? Ele foi açoitado, mas tem uma versão que diz que ele foi batido. Tem versões que falam isso. É muito interessante. Quando fala do véu, a cortina diz. Obra de mãos habilidosas. Quando fala da escola sacerdotal, diz obra costurada. Era um trabalho manual. O Espírito Santo escolhe essas palavras. Temos que entender isso. Quando se fala do castiçal, diz que foi de obra batida. Ele foi batido por nós. Isaías 52 diz: quando fala da cruz, olha o filme A Paixão de Cristo. Ainda dá para ver a face do ator. Mas a Bíblia fala em Isaías 52, olha isso, o seu parecer estava tão desfigurado mais do que qualquer outro. E a sua figura, mais do que a dos outros filhos dos homens. Quando açoitaram Jesus, o açoitaram muito, ao ponto do seu parecer ficar mais desfigurado do que qualquer outro. E a sua figura nem parecia de um homem mais. E o penduraram assim na cruz, e é por isso que o próximo capítulo, Isaías 53, diz: não havia nele beleza alguma para que o desejássemos. Esse verso deve ser lido no contexto do seu sofrimento. Ele era muito lindo. Imagina um homem sem pecado, nenhuma imperfeição, nenhum defeito físico. Você sabia que ele é lindo? Amém? Ele só ficou feio porque ele queria dar para cada um de nós óleo de alegria por cinzas. Ele foi batido, e deste sofrimento nasceu a linda igreja. E eu falo a igreja junto com a menorá porque João. Quando foi levado até o céu, olha só o que ele viu. Em Apocalipse 1, João as sete igrejas. Olha bem isso. Isso, verso 12. Virei-me para ver quem falava comigo e virando-me vi sete castiçais de ouro. E no meio, diga no meio. Deus coloca o seu Filho no centro. Posso te falar algo? Se quer ter sucesso na vida, se você quer o favor e as bênçãos de Deus sobre tudo que você faz, se quer a sua vida familiar abençoada. Se você quer que tudo o que você faz prospere, deixe-me falar isso. Você tem que estar alinhado com os céus e os recursos do céu vão estar do seu lado. E a prioridade do céu é essa. No centro, no meio está Jesus. Está me ouvindo? João virou para ver quem falava e no meio dos sete castiçais de ouro, que sabemos que são sete igrejas que estavam presentes na Terra naquela época e bem, no meio de tudo, ele viu Jesus. Ele estava no meio dos castiçais. Agora, voltando a Êxodo 25 de novo, você está aprendendo? Quero te mostrar algo muito poderoso. Se olharmos agora ao verso 38, fala sobre algo. Isso, verso 37. Também lhe fará sete lâmpadas, as quais se acenderão para iluminar de frente dele. Vamos ver um vídeo, mas antes, deixe-me falar isso. Sete lâmpadas são sete hastes: três de um lado, três do outro, e haste do meio. A haste do meio, especificamente, é o Senhor Jesus Cristo. As hastes são você e eu, porque quando Adão dormiu, uma figura de Cristo, quando Cristo morreu, do seu lado saiu a noiva. Nasceu a igreja. Eu e você. Amém. E do lado do caciçal saiu umas três hastes de um lado e do outro, e Jesus, quando ele morreu, fez nascer. A igreja. Isso fala de casamento. O casamento é uma figura de Jesus e a igreja. Mas temos perdido isto de vista. O mundo não sabe mais o propósito e o casamento tem se tornado algo até desprezado em termos de relacionamentos agora. Não entendem o propósito, não sabem da missão do casamento. Quando não sabe o uso, se torna em abuso. Não é? Você está vendo na casa de Deus a luz? Olha bem como Deus preparou, porque aquelas lâmpadas todas tinham um certo tipo de luz, todas tinham luz. Tinham a sua própria luz, mas a haste do meio é uma figura do Senhor Jesus Cristo. Todas as hastes, as três daqui apontavam para o centro, as três de lá apontavam para o centro, as quais se acenderão para iluminar de fronte dele. Essa palavra de fronte quer dizer na face dele. E fala dos espevitadores. mas antes disso. Assista esse vídeo agora. Viu a haste do meio? Olha como as três de cada lado estão apontando para o centro. Você viu isso? Na sua luz. Vemos a luz. Então. As três do lado apontavam para o centro, as outras do lado também apontavam para o centro, ou seja, seja o que fizermos casamento, negócios, paternidade lembre-se disso, Jesus tem que estar no centro. Estamos fazendo para Ele. A Bíblia diz que os empregados devem fazer não para os olhos dos homens, mas para o Senhor. Amém? Sabendo que Dele. Dele vem do Senhor, então a recompensa. Então, quando você faz algo, não faz para o seu chefe, para ele ver, mas para o Senhor. Sabendo que, sabendo, você deve saber que do Senhor vem a recompensa. Sabe, muitos de nós, a nossa vida não é de adoração, porque adorar não é somente cantar. A nossa vida toda pode ser de adoração se Jesus estiver no centro. Amamos a esposa porque ele nos amou primeiro. Amamos a esposa como Cristo me ama. E o amor de Cristo o faz paciente comigo, ele me perdoa. Eu devo agir assim então com a minha esposa. Amém? E esposa, submetei aos vossos maridos, mas meu marido não é fácil para se submeter. Olhe para o Senhor. Diga eu vou ser submissa ao Senhor. E me submeteu meu marido, ou seja, se submeta a ele como se fosse para o Senhor Jesus. Chefes empresários, tratem os seus empregados corretamente, sabendo que há um Senhor no céu. Você tem um chefe maior. Amém. Então devemos colocar Jesus assim: sempre no centro, tudo vai funcionar. E essa luz funcionava assim: todas essas hastes de cada lado apontavam para o centro, então elas refletiam e eram refletidas para todo o santuário. Amém. Isso é algo que temos que aprender. Não tem nada a ver conosco. É tudo sobre ele. E a vida foi dada por causa dele. Tudo foi feito por ele e para ele. Amém? E todo ministério de sucesso tem que receber isso do Senhor. Olha bem, a Bíblia diz que nós devemos ser firmes e constantes, sabendo que no Senhor o nosso trabalho não é em vão. E devemos sempre abundar na obra, no serviço do Senhor, sabendo que o nosso trabalho não é em vão. Perceba, sempre abundando na obra do Senhor. Não no trabalho para o Senhor. Há uma diferença. Quando você trabalha na obra do Senhor, quer dizer que ele fala o que você deve fazer. Mas só fazer coisas para ele não quer dizer que você faz a obra do Senhor. Tem que vir dele e fazemos para ele e por ele. Por ele só vem depois que você sabe o que ele quer que faça. Pastor, mas o que ele quer que eu faça? Muitas vezes você já nasceu com esse chamado. Ou, por exemplo, se gosta de cantar e tem voz para isso, muito importante. Provavelmente você foi chamado para servir nessa área. Se gosta de ensinar, como o meu filho? Ele gosta de brincar, mas também de ensinar. Se ele vai ser um professor, eu não sei. Mas ele ama ensinar, ama ensinar, está sempre ensinando. Quando jogamos, ele me fala das regras do jogo e continua falando o tempo todo. Ele fala o tempo todo. Às vezes nem jogamos porque ele fica falando só das regras e, até mesmo num jogo simples, ele vai criar as suas regras e as suas ideias. Ele fica me ensinando e isso me mostra algo. Mas eu não sei ainda aquilo que Deus tem para ele. Mas às vezes você nasce com isso. Está ouvindo, igreja? Você é quieto e gosta de escrever? Aí está o seu chamado. Faça aquilo que você gosta de fazer. E olha, o dinheiro virá depois. Não faça nada pelo dinheiro. De fato, quando Deus te dá uma revelação e te mostra algo, olha o que Jesus disse. Na parábola do semeador, quando ele fala dos quatro tipos de solo, sabe o que ele falou no final? Às vezes conhecemos a parábola, mas perdemos aquilo que ele queria falar no final. Então preste atenção no final. Em Marcos 4. Essas produzem frutos a 30, 60 e a 100 por um, sabemos disso. Mas olha o que vem depois, e disse-lhes: vem porventura a candeia. Para se meter debaixo do alqueire ou debaixo da cama? Não vem antes para se colocar no velador? O que ele está dizendo aqui? Em outra versão, em vez de alqueire, fala de vasilha. Debaixo de uma vasilha? Debaixo de uma vasilha foi essa expressão? Era um termo para comércio? Era um tipo de comercialização? Cama é figura de quê? Descanso? Preguiça? Prazer? Certo Deus te dá uma revelação e você então esconde comercializando aquilo, olha debaixo é o que escondido a luz não pode ser escondida e debaixo da cama, mais uma vez escondida debaixo da cama é o que você é preguiçoso, a luz não beneficia ninguém. você tem a revelação e você diz olha do glória a Deus, recebi uma grande revelação, mas não faz nada para ninguém. Jesus disse, olha, não esconda isso, não comercialize. E apague essa luz que há é em você. Sempre quando você tenta fazer disso, comércio, comércio quer dizer que a sua luz não brilha. Porque tentou comercializar aquilo. Amém? Ou debaixo da cama você é preguiçoso. Ou você faz só por prazer. Ah, se não tiver graça, não vou fazer nada. Não é? Ah, eu vivo somente assistindo televisão, ou então algo que me dá prazer. Não, tem um mundo a ser salvo. Amém! Amém. E precisamos glorificar a Jesus. Aleluia. E tem uma missão para a qual Deus te criou. Não viva a vida assistindo as pessoas viverem a vida. Sentado no sofá. Não viva a vida olhando para aqueles que estão na TV, uma celebridade, você acaba se apaixonando pelo marido de alguém. Ame seu marido. Amém. É difícil amar o meu marido. Veja Jesus e ame seu marido. E o amor então vai chegar? Faça primeiro isso. E o amor vai ser restaurado. Amém. Ok, pastor. Glória a Deus. Alguém aqui. Glória a Deus. Pregue, pastor Prince. Aleluia. Ok, vamos voltar a menorar. Você está aprendendo? Isso te ajuda? Então, as sete hastes. Tudo perfeito. Lindo. É um móvel que eu acho que é dos mais lindos, além da Arca da Aliança. equilíbrio perfeito. Tudo no Senhor é sobre equilíbrio. Até os sacerdotes tinham romeiras no seu cinto, romeiras na sua roupa. Então não era só sino fazendo aquele barulho todo, mas tinha algo que também equilibrava aquilo, algo para misturar com o sino e fazer uma melodia, e eram as romeiras. Sino romã, sino romã. Como o Senhor Jesus, quando ele era firme, forte, ele não era grosso, não era bruto. Não feria ninguém. Amém? Quando ele era bom, não era serviçal, não era como um escravo, as pessoas podiam pisar nele. Quando Jesus era humilde, ninguém nem pensava em tirar vantagem dele. Até Pedro dizia: Não, Senhor. Então, olha bem, Jesus, uma figura de beleza e também equilíbrio. Alguns são tão bons, são bonzinhos, são tão bacanas, legais, e as pessoas pisam neles. E alguns são tão duros e dizem: Não, ninguém vai pisar em mim, sabe? Não seja como o cavalo e nem como o jumento. A Bíblia diz: Isso está na Bíblia, sabia? Tem equilíbrio. You see as... Ele te vê dessa forma. Amém? Ok. Você está sendo abençoado? Já vamos terminar. Vamos a Isaías 11. Glória a Deus. Eu te falei na sua luz, veremos a luz. Olha bem. Prosperaram, ok? Vamos ver o texto de Esdras 6,14. E os anciãos dos judeus iam edificando. E prosperando. Vamos ler juntos. Leia comigo. E prosperando pela profecia do profeta Ageu e de Zacarias, filho de Ido. Mais uma vez. Prosperando pela profecia de Ageu. E conhecemos as profecias de Ageu. No livro de Agil, acabamos de ler uma passagem do livro de Zacarias. Prosperaram pela profecia. Sabe de algo? Hoje temos profecia até na pregação, uma forma de profetizar uma palavra profética que mostra o futuro, não só falando coisas, mas profetizando pelo Espírito, e as pessoas prosperam. Pense nisso, somente por ouvir uma mensagem ungida. Quantas vezes nós ouvimos em muitos cultos que nós realizamos? Eu ouvi o José Prince. se você não tem que ouvir só a mim, mas aqui é a minha igreja eu estou falando do meu ministério, amém? E eu sei muito bem que eu creio na graça. Então, eu posso falar um pouco de mim mesmo, amém? Mas o jumento, o jumentinho sabe, com certeza, o jumentinho sabe, que quando clamavam Osana ao filho de Davi e colocavam todas as folhas e as palmas não era para ele, ele sabia. Mas para quem ele carregava? O jumento sabia disso. Quero que sabe que o jumento sabe disso. E os jumentos que sobem nesse púlpito sabem disso. <laughs> OK? OK. OK, não sei quantos nós ouvimos que disseram que quando ouviram a mensagem e não basta só ouvir, ouça ah, eu fui para a igreja hoje. Não, é hora de ouvir todos os dias, sabe por quê? Precisamos disso porque os ataques estão se tornando diários e não importa quem seja, o diabo não quer saber se é uma criança ou um bebê, ele não respeita nada disso. Já percebeu que até à noite, enquanto você dorme, você diz: 'Ele não vai me atacar'? Isso não existe, não é como no futebol quando um jogador fica machucado dentro do campo, o outro time então joga a bola para fora. Mas o diabo te vê caído e vai te chutar mais. Ele nunca vai ser justo. Então o diabo te ataca todo dia, você tem que ouvir a palavra todo dia. Porque a Bíblia diz: você vai prosperar pela profecia que você escuta. Cuidado com o que você escuta. Me dá aquela passagem sobre o cesto e a cama, sobre a luz, Marcos 4. Olha isso. Depois ele fala sobre quem ouve a palavra. Diz para ter cuidado com o que você ouve porque com a medida que você ouve, você vai ser medido também. Amém? Amém? Isaías 11, eu não esqueci, ok? Glória a Deus! Porque brotará um rebento do tronco de Jessé, e das suas raízes um renovo fortificará. Falando do Senhor Jesus. Fala dos sete Espíritos de Deus, o Espírito do Senhor. E quando eu falo dos sete Espíritos de Deus, eu não quero assustar ninguém. Não tem sete Espíritos individualmente, mas são as sete expressões do Espírito Santo. E João também viu isto, no céu, Apocalipse 1. Diz assim: Graça e paz seja convosco da parte daquele que é, que era e que e dos sete espíritos que estão diante do Senhor. Você viu isso? E antes de terminar, eu quero orar para que você tenha as sete manifestações do Espírito de Deus. Vamos fazer isso? Mas você precisa saber por que, que ele veio, qual é a sua missão. Não é para ele mesmo? Olha isso, Isaías 11. E repousará sobre ele o Espírito do Senhor, com as sete manifestações, ok? O Espírito de sabedoria e entendimento, o de fortaleza e conselho, fala de poder, o Espírito de conhecimento e temor do Senhor. Vou te mostrar a menorá, e quero te mostrar a figura da menorá, e então veremos que o Espírito do Senhor é a central, da direita e à esquerda, o Espírito de sabedoria e entendimento. E olha bem, a Bíblia fala sobre os nove dons do Espírito Santo. Nesses dois tem a palavra de conhecimento, palavra de sabedoria e discernimento de espíritos. Essa é a sua herança, a sua concorrência. Pode usar os seus esquemas e planos. Você tem os dons do Espírito. Mas lembre-se, não é para colocar debaixo da cama ou de uma vasilha. Não é para a cama, é para Jesus. Lembre-se disso. Mas ele se envolve em todas as áreas da sua vida. Os dons não são só para a igreja, mas para negócio também. É para professores e para mães que cuidam dos seus filhos. Amém? Esta é a manifestação. Depois vem conselho e fortaleza. O espírito de conselho e fortaleza, isso é poder. O dom da fé, o dom de operação de maravilhas, os dons de cura. O espírito de conselho e fortaleza. Paulo orou pela igreja de Éfeso: que Deus te fortaleça com poder. Pelo seu espírito no homem interior. Eu oro em nome de Jesus para que você se fortaleça no seu poder. Sabe por que somos impacientes? Olha, você quer saber se está forte no Espírito? Quer saber? Você tem paciência com todos, com toda circunstância. Para a circunstância tem que ter perseverança, mas com as pessoas, paciência. E a Bíblia diz que Paulo orou sobre isso, e desde que eu ouvi isso, eu tenho orado isso para mim, para minha família, e oro por você também. E esta. É a oração que eu tenho orado, até mesmo por aqueles que estão servindo aqui durante o culto, para que Deus faça isso por eles, porque lidam com pessoas. E a oração é essa: que você seja fortalecido com todo o poder pelo seu espírito no homem interior. Ouça, em toda paciência e perseverança, e longanimidade com gozo. E perseverança é para circunstâncias adversas. Alguns não aguentam nem engarrafamento. Tem que ter perseverança. Isso vem com um espírito fortalecido. Fortalecido com poder pelo seu espírito. Depois, longanimidade com gozo. Longanimidade é para as pessoas. Pessoas complicadas você encontra. Certo? Neste mundo vai encontrá-las. Não quero ir à igreja. Está cheia de hipócritas. Ah, pode vir, uma a mais não vai fazer diferença. Somos todos hipócritas. Nós todos pecamos. Salvos, não somos mais pecadores, eu falo de forma geral. Ok? E somos impacientes com pessoas porque não estamos sendo fortalecidos. Então, quando eu descobri isso, Deus me fortaleça com o teu espírito no meu homem interior, com toda perseverança e paciência com gozo. Não cheguei no gozo ainda. Tenho paciência, mas o gozo ainda não se manifestou. Tem que ser paciente com as pessoas com gozo, sabia? <laughs> Isso é difícil, sabia? É o de conselho e fortaleza. Depois, os outros dois: o espírito de conhecimento e temor do Senhor. Conhecimento, o dom da profecia. Línguas, interpretação de línguas. É conhecimento e temor do Senhor. Amém? Quando Salomão fala de sabedoria, ele fala sempre sobre a língua. Agora, olha bem, tudo isso é o que Deus quer manifestar na sua vida. Quando isso acontecer, agora vamos ver em Isaías 11. O próximo verso diz: Deleitar-se no temor do Senhor, falando do Messias ao Senhor, e não julgará segundo a vista dos seus olhos, nem repreenderá segundo o ouvido dos seus ouvidos. Quantas vezes decidimos pelo que temos visto? Decidimos baseados no que ouvimos. Alguém nos fala algo, minha esposa fez isso e aquilo, e você fica irado com aquela mulher. E você é amigo dela? Não, você deve ajudar. E se você quiser fazer isso, você tem que ouvir. Não julgue pelo que você vê ou o que você ouve. Diga para si mesmo: quando o casamento acaba, especialmente, e você é um conselheiro e quer ajudar aquele casal, a melhor coisa a fazer é ouvir o Espírito. Talvez aquela pessoa precise de ajuda. Talvez ele está errado. Tem que ter sabedoria de Deus para saber falar certo. Jesus não julgava pela vista dos olhos ou ouvido dos seus ouvidos. Algo sobre o equilíbrio dele é que ele não se orgulhava da opinião do Jesus não tratava as pessoas de acordo com isso. Ele não fazia isso. Você não precisa criticá-los a ponto da pessoa ficar irada com você. Jesus era assim. Essa é a beleza do Senhor. Seja independente das pessoas assim. E você vai ver que, como líder, você vai ser efetivo e vai ter grande sucesso. Quando ouvir, ouça o Espírito. Escute as pessoas e ouça o Espírito. Sempre culpam outros. Ficou quieto nessa igreja presbiteriana? Aleluia? Aleluia? Ok? E agora nós precisamos então chegar à nossa conclusão? O que aprendemos? Aprendemos que só na presença de Deus, e especificamente na igreja de Deus, e onde a palavra é pregada, pela pregação da palavra, dá para fazer isso lá fora. Quando estiver dirigindo, você pode ouvir uma mensagem e também você vai prosperar pela profecia. Aprendemos que na sua luz vemos a luz olha lá fora fora do tabernáculo havia muita luz natural luz do sol that's where they had the bronze altar they kill the animals the people come in from the gate they bring their animals and the priests are there it's very busy it's natural light but the moment you go into the holy place onde a menorá estava escute havia nenhuma luz natural nenhuma luz do sol a única luz era a luz sobrenatural. A luz da menorá. Amém? Para os problemas que temos hoje. Não vá para o um mundo em busca da luz. Se quer estudar psicologia, estude. Se quer estudar filosofia ou algo assim, estude. Seja o que for, estude. Mas olha isso: não há esperança. Nenhuma resposta para a sua vida neles. Luz natural. Bendito o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, mas eles te aconselham. Tenha cuidado. Olha bem. Luz natural não tem solução para problemas sobrenaturais. Você precisa da igreja. Tem que ouvir a palavra que é pregada, não pregação motivacional. As escrituras, pregação centrada em Cristo. Então, vai prosperar baseada na graça, especialmente a pregação da geração de Samuel. Então, na sua luz, você vai ver, eu não sei o que fazer. Quantos pregadores, ouvindo as minhas mensagens, receberam então as suas mensagens? Eles viram coisas que não tinham visto antes, eu não falo muito sobre isso, mas viram coisas na Bíblia quando ouviram a mensagem. Até pregadores veem a luz na luz de Deus. Então, glória a Deus por isso. Vamos ver a foto da menorá para terminar? Ok. O jeito que esse artista fez é que tudo aponta para cima. Ok? Mas tem muitos desenhos que mostram indo para o lado as hastes dos dois lados. E alguém nos falou que é como uma amendoeira. A menorá é como uma amendoeira. Por quê? Porque a amêndoa é o primeiro fruto que nasce depois do inverno em Israel. Você já viu isso? Você não viu? Você já foi ali naquele jardim, algum jardim típico, e você viu esse tipo de amendoeira? É a primeira a florescer. Lembra da vara de Arão no tabernáculo? Para provar que ele era o escolhido de Deus? A sua vara foi a única que floresceu e deu frutos. Amendoim em hebraico é também vigiar vigiar porque é a primeira que você pode ver. Quando você acorda de manhã para ver. Amém? Isso nos fala de ressurreição. Quando Jesus ressuscitou dos mortos. Então a igreja nasceu. Ok? Escute. Existe. De acordo com a Bíblia. Vamos ver. 25. Mas olha, por causa do tempo, então só escute. Está no capítulo 25. Diz que, na haste principal, a que tipifica Jesus tem quatro copos. E cada copo tem quatro decorações. Certo? Copo. A flor e o broto. Flor de amendoeira. Ok? Então, uma haste tem três copos e cada uma tem três decorações. Escute isso. Então, tem três hastes e três hastes ali. A haste central, que é o Senhor Jesus Cristo, tem quatro copos. Então, é maior. E cada um tem três decorações. Por que eu digo isso? Escute. Para quem conhece matemática, olha bem isso. A menoral, ok? Três aqui, três aqui. Olha isso. Então uma haste tem três vasos, mais cada um tem três decorações quantas decorações juntos nove certo outra haste tem nove certo outro tem nove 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 certo, mas a do meio tem quantas quatro e cada um tem três quatro vezes três é doze decorações ali certo, então aqui temos. Nove, nove, Aqui tem 12. Do outro lado nove, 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 certo? Ok. Soma tudo isso. Nove, nove, nove. Quanto dá? 27. Que final de mensagem lindo, matemática. Porque eu sou bom de matemática. Eu te falo que eu fui o melhor aluno de matemática. Eu era muito bom em matemática. Não. Ok. Então nove, nove. Eu fiquei melhor quando comecei a estudar a Bíblia. Eu gosto de falar sobre números. 9, Isso dá quanto? 27. E no meio tem 12, certo? 27 mais 12? Quantos? 39. Quantos livros temos no Antigo Testamento? 39. Mas tem três hastes aqui. Nove, Quantos tem? 27. Quantos livros no Novo Testamento? Quantos? 27. Agora escute. Temos toda a luz. E o Espírito Santo quer te dar a luz em um mundo que está em trevas. Amém? Você não tem desculpa, amigo. Jesus foi batido para nos dar a luz do santuário. Temos sabedoria que é extraordinária, que é sobrenatural. Amém? E é por isso, igreja, que eu estou feliz, porque eu só comecei. E já vamos terminar. Glória a Deus. Amém? Vou levar a luz para outros lugares. Glória a Deus. Dê a Jesus a glória, a honra e o louvor. Curve a sua cabeça, feche os seus olhos aqui neste lugar. Talvez, amigo, você está aqui e você, você quer ver essa luz que eu creio que todos querem ver neste momento. Muitos estão dizendo isso é tão simples. É tão simples. As coisas de Deus são simples. E o que? Você não está entendendo. Não se preocupe. Amém? Mas o que você está entendendo é o que você faz. Como o remanescente que voltou da Babilônia. Eles não tinham uma nuvem de glória, eles não tinham o Manai, nem o mar vermelho se abriu, mas sabe? Eles não se recusaram a fazer o que não podiam fazer, porque eles não tinham o que eles não tinham. Eles fizeram o que puderam. E Deus fez o resto. Amém! E esta é a verdade? Deus não te chama para aprender coisas que estão além do seu entendimento, mas o que Deus tem falado para você. Você tem aprendido. Diga a Deus que você quer Jesus no centro da sua vida, no seu casamento, na sua família, nos seus negócios, na sua carreira, no seu ministério, na sua saúde. Enfim, tudo na sua vida tem que sempre apontar para o Senhor Jesus Cristo. Por que você quer ter saúde? para dar luz para a Ásia Central para dar luz a Jesus Amém para que o mundo saiba que ele é um Deus que cura você pode falar que ele te libertou dos vícios e pode fazer isso por você traga luz faça isso agora mesmo e te digo isso eu creio que vai acontecer um mover sobrenatural agora escute com cuidado eu não creio que a vida cristã é um mar de rosas. Eu não creio que não vamos ter aflições, mas vamos ter aflições e perseguição porque somos crentes. Mas olha, não se compara ao poder que Deus vai liberar sobre você. Você vai passar por tudo isso com alegria. Amém? Você vai ter paz sobrenatural. E em muitas áreas, você vai ter favor com as pessoas não com todo mundo. Porque nem Jesus teve favor com todo mundo, mas ele aumentava em favor com Deus e os homens. O mesmo com você. Prosperar, mas não em toda a área. De fato, você não deve prosperar em algumas áreas porque Deus não quer abrir essas portas para você. E nessas áreas você não vai prosperar. E quando isso acontecer que parece uma derrota saiba que Deus tem algo melhor para você. Deus fecha essa porta porque tem um propósito. Amém. Agora mesmo, faça isso, em nome de Jesus. Que tu sejas primeiro, o centro na minha vida, Senhor. E você, amigo que está aqui, não conhece Jesus, como seu Salvador, amigo, Cristo morreu pelos nossos pecados e ele foi ressuscitado dos mortos quando fomos justificados nele. Agora mesmo, creia no Senhor Jesus Cristo, que Cristo, e somente por Cristo os seus pecados são perdoados. Somente por Cristo Deus te vê justificado. Se este é você, onde você estiver, faça essa oração comigo. Quem está assistindo, pela nossa mídia também. Escute? Quando fizer essa oração, toda a luz do céu virá, porque Jesus é a luz do santuário. Diga, Pai Celestial, em nome de Jesus. Eu confesso que sou um pecador. Preciso de um salvador. E te agradeço. Por ter enviado o Salvador, meu Senhor Jesus Cristo, que morreu na cruz para pagar os meus pecados. Ele foi enterrado, mas no terceiro dia tu o ressuscitaste dos mortos, como uma declaração de que os meus pecados foram perdoados. Eu fui justificado, eu sou agora justo pelo sangue de Jesus. Jesus Cristo é o meu Senhor. Obrigado, Pai, em nome de Jesus. Amém. Fique em pé. Glória a Deus. Você agora é um filho de Deus. Você que fez essa oração precisa saber que agora você é uma nova criatura em Cristo. Tudo na sua vida já passou e tudo se tornou novo. Amém? Levante as suas mãos neste lugar. Quero dizer isso, agora mesmo em nome de Jesus, que a pregação que você recebe aqui, não necessariamente do pastor Prince, mas aqui sempre que tem luz, Aqui tem muita luz. Tenho certeza disso. Amém? Pela graça de Deus, tem muita luz. Baseada na graça cristocêntrica. Amém? E aqui neste lugar, e aonde você estiver assistindo isso, que nessa semana, em nome do Senhor Jesus, que o Senhor te abençoe. E que o Senhor te guarde e te proteja de todo o mal, de todo o perigo, de toda ameaça. Que o Senhor resplandeça o seu rosto sobre ti, te conceda favor. Que o Senhor levante o seu rosto sobre ti e sobre a sua família, e conceda a você e a sua família sua shalom, saúde, plenitude e paz, em nome do Senhor Jesus Cristo. E todo o povo diga: Amém. Amo vocês. Obrigado por sintonizar no programa de hoje. Esperamos que tenha sido uma bênção para a sua vida. Para mais informações sobre o programa da igreja New Creation, acesse o site ncctv.org.sg. Lá você poderá se inscrever para receber um devocional diário do pastor Joseph Prince. Seja incentivado e fortalecido todos os dias e saiba o quanto Deus lhe ama através desses devocionais. Acreditamos que o seu dízimo pertence à igreja que você frequenta e oramos para que você seja grandemente abençoado, altamente favorecido e profundamente amado.